Sua missão. Caso decida aceitar, será que alguma vez decidiu não aceitar? O fim que você mais temia está chegando. E suas mãos é que ficaram sujas de sangue. O resultado de todas as suas boas intenções. Você teve que fazer uma escolha terrível em Berlim. Uma vida pela de milhões. E agora o mundo está em perigo. Isso é missão da CIA. Se ele não tivesse perdido o plutônio, não estaríamos tendo esta conversa. Mas a equipe dele estaria morta. É, estaria sim. Faz parte do trabalho. Você não sabe no que se meteu. Você precisa se afastar. Por favor, não me faça enfrentar você. Quantas vezes o governo do Hunt traiu, desautorizou e abandonou ele? Quanto tempo acha que um homem como ele aguenta isso? Peter, não somos assim. Talvez devêssemos reconsiderar isso. E aí? Como ele está? Você sabe. O mesmo Ethan de sempre. O que ele está fazendo? Eu prefiro não olhar.